Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com a Madalena na casa de uma pessoa jovem. E quando eu falo jovem, é jovem, porque a idade não quer dizer nada. Ela tem 90 anos e meio. O nome dela é Alice, a quem eu chamo carinhosamente de minha irmã Alice. Agora a Madalena vai mostrar para vocês. Eis aí a nossa querida irmã Alice. Agora nós vamos conversar um pouco com ela. Ela vai nos ensinar coisas que a gente até já sabe, mas muitas vezes não pratica. Aí ela vai contar um pouquinho pra gente. Por exemplo, irmã Alice, quando a senhora Achou. veio pra cá, a senhora veio automaticamente nos lombos do seu avô, eu acho que é, né? Porque a senhora nasceu aqui, né? Eu nasci aqui. Então a senhora veio nos lombos do seu avô. O seu avô que veio de fora ou o seu pai? Meu avô. Seu avô. Então a senhora veio nos lombos do avô, aí o papai nasceu aqui? Nasceu. Nasceu aqui. A senhora pode falar um pouquinho de como que era aqui para nós? O que que eu vou dizer, né? O que que eu posso dizer? Como que era, o lugar, como é que era? Se era muito mato, se não tinha muito mato? Muito mato e muito café. Ah, era região de café. É, mato e café. E aqui então, quando a região era de café, esse café ele era colhido para venda para fora ou era para ser consumido na Para região? venda. Para Para venda? venda. Fala um pouquinho desse tempo então para Ah, nós. desse eu não lembro, porque era do meu pai quando ele era novo, né? Ah, quando... Quando depois era a minha idade, daí já tinha só o café do meu pai. Ah, sim. Então, agora eu vou pedir para você me fazer um favor, bem. Dá para minha câmera para que eu possa ficar assim. Isso. Aqui hoje eu quero ter o privilégio de conversar com ela e a gente continuar a nossa conversa. Ela estava falando então que o café é do tempo do seu papai, É, né? Do tempo da senhora. dos meus avós, dos meus tios, quando eles nasceram naquela casa lá do outro lado, lá era a casa da fazenda. Lá meu avô morava e lá ele criou seus 8 filhos. E lá eles tratavam o que podia no sítio, mas só que tinha bastante, era 100 arqueiros de terra, já vê eles em 8 pessoas, não tratava tudo, né? Aquele tempo não tinha maquinário. Era tudo no braço, É né? tudo no braço. Na foice, na É, enxada. isso. Então, depois separou tudo, ficou só meu pai e mais um tio meu. Deixa eu ver. É meu pai, o tio Guilherme. E não lembro mais quem era o outro tio que ficou. Ah, o tio Federico. Ficou Frederico. em 3 aqui só. Os outros saiu tudo, casou, foi embora. Largou a roça e foi pra cidade. É, não, mudou para sítio deles Ah, mesmo. tá. Já mudaram para sítio Para deles. sítio deles Entendi. mesmo. E esse sítio deles saiu desses 100 alqueires? 100 arqueiros tinha sítio do meu avô. Então, mas o sítio que eles foram embora foi partilha desses 100 alqueires ou os 100 É, alqueires? eu nem sei porque Ah, era não. dos conjugos deles. Ah, tá. Então não sei Ah, é, quanto porque que. a vez casa com a mulher e o pai É, dessa mulher tem um tudo pedaço de. meio longe, era perto de Cosmópolis, aqui perto aí de Limeira. Então eu já nem sabia quanta terra eles tinham, né? Aí a senhora ficou aqui com o papai, com a mamãe É. e quantos irmãos? Nós eram 5, mas tem só eu vivo. Ah, Deus já levou já Já. quatro. Levou um pequenininho quando era novinho de tudo, depois levou uma menina de 7 anos, depois levou o menino de 8 anos e o meu filho que é o pai dela. E conta um pouquinho para nós da sua infância, que a senhora lembra. Do quê? Da sua infância, quando a senhora era menina. Conta-se um pouquinho pra gente de como que era. Ah, a vida era difícil, né, irmão? Com certeza. A gente precisava trabalhar na roça, né? E meu pai era sofredor do joelho que nem eu. Então, dos 14 anos até 20 anos, eu fazia tudo enquanto era serviço pesado da roça. Arar com boi, amansar boi, arar com boi, passar ferramenta com animal, até, de 14 anos até 20 anos quando eu casei. Aí meu marido entrou junto, daí nós dois trabalhávamos com criação. Tanto era com animal como com boi, nós dois trabalhávamos. Foi Ah, até depois comprar trator. Aí melhorou a situação, né? o trator ele só foi entrar na vida de vocês bem depois, porque É. mesmo porque o trator era difícil na época também, né? É, comprou um tratorzinho pequeno, um ferguinho 35 para começar. Ah, é daquele que o seu Ivers tem lá.
É, o Massey Ferguson, acho que é isso, né? É, Massey Ferguson 35X. Mas já fazia muita coisa com esse tratorzinho, né? Fazia bem já, fazia bem. Fazia serviço. Bastante já. Já tirou tudo o serviço pesado da gente, né? A maior parte do serviço pesado tira. Se ela tomava terra, eu ia dizer com arado. Com arado puxado por boi, por junta de boi. É. Esse dia eu estive em Minas Gerais, irmã Alice, e nós fomos numa fazenda de um senhor chamado Sebastião. É. E lá eles tombavam também terra com arado de ferro. Puxado por 8 bois. Ah, 8? É, 8 bois. Mas é grande. Precisa ver, só precisa ver o arado, tudo de ferro. Mas uma coisa pesada que precisava de puxar com boi mesmo. E daí um homem ficava até aí pra funcionar? É isso. Agora, um homem só fazia? Um homem só fazia, mas precisava de 8 boi pra puxar. Nossa! É. Agora no caso da senhora são só 2 bois, né? Que só 2 bois. Só usava 2 bois. É. E às vezes usava um só também? Às vezes usava um boi só. Não, um só aqui não. Não dava. Aí eu vi falar que passava carpideira com um boi só. Com um boi só. É. Mas o tombador com 2 bois. É. E a senhora fez muito isso? Fiz, nossa! De 14 anos até 20 anos, fiz tudo. Prontava todas as terras para planta e eu que prontava. E naquela época plantava-se o quê? Plantava milho, feijão, arroz, cará, tudo enquanto era coisinha. Tudo pro gasto, sabe? Só pro gasto, para vender não? É, o que sobrava vendia. Ah, tá. É, o que sobrava vendia. A senhora chegou a tratar de porco usando o cará também? Não, o cará é para o gasto de casa, para comer. Não plantar, não usar para boi? Para criação, não. Ó, oh, e para porco? Para porco também, também não. Também não. Nós fomos fazer uma visita numa fazenda em Minas Gerais e lá eles plantavam para tratar de porco, a senhora acredita? Ah, é, pode ser. Pode, é. Inclusive inhame, que é da mesma família do cará, usava também. Você sabe, o inhame e o cará, o que é diferente? A diferença é mais assim, o inhame ele é mais liso, um pouquinho mais liso. O cará não é tão liso, mas o sabor é quase igual. Mas ele dá dentro do chão também. Dá dentro do chão também. É porque aqui falam inhame e cará, nós conhecemos por cará. O inhame mesmo não sei então qual é que é. Tem uma diferença sim. O inhame é o grande? É aquele que eu comprei esse dia. O inhame. Sabe, o cará é muito gostoso. Sabe que jeito a minha mãe fazia? Minha mãe fazia broa de cará. Isso! Era antes de ter trigo. Ela fazia o cará cru, ralado, e amassava com fermento e com fubá e fazia broa. E ficava umas broas muito boas, muito gostosas. É, eu não gostava muito, não era meio não. grosseiro. É bom, porque é um alimento assim... Meio grosseiro. É, isso, é. É. Meu pesadão, né? É. Bom, mas aí... o tempo era tudo pobre, ninguém comprava trigo. Não, imagina, na época não dava... Naquela época ninguém comprava trigo. Não dava condição, né? Não dava. A senhora lembra que o açúcar, por exemplo, a senhora chegou a comprar muito açúcar por quilo, pesado naquela concha. Sei. Né? Saía da... A senhora lembra do tempo que racionou o açúcar, eu não sei se... Mas açúcar e trigo... Não foi na época da guerra? Eu nem lembro, foi no ano, deixa eu ver. Eu acho que foi na época da guerra. Eu tava com 16 anos. Então, nessa época eu não tinha, não existia ainda, ué. A senhora tá com 90,5, eu tô com 61... É, então, eu tinha 16 anos quando aconteceu isso. Eu acho então que tinha um cartão assim, um cartão com aquelas quadradinhas, furinho assim. Certo. Se ia no armazém, você tinha direito só de comprar aquela quantia. Daí arrancava aquele cartãozinho e deixava lá no armazém. Ah, a outra era vez controlado, que ia, era controlado. É, controlado. Era o açúcar e parece que o querosene naquela época e não sei qual é mais. Que era racionado. Era 3 coisas, racionado. Olha, é, foi no tempo da guerra, né, Bé? Não tinha... Eu não sei se era no tempo de guerra aquilo. Eu acho que foi no tempo da guerra, eu acho que foi. Quer dizer, eu tô falando... Teve uma guerra de 64? Eu tô falando aqui assim, eu calculo, de repente não foi nem isso. Talvez aconteceu alguma coisa aí pra trás que eu não tinha nascido nessa época. 32, será? É no tempo do Gaspar Dutra. Era o presidente... O governador Gaspar Dutra e o... Acabou, hein? Eita, que memória boa, meu Deus. Parabéns por essa memória que Deus te deu. Eu lembro que eu fui na cidade para tratar meus dentes, então eu fiquei na cidade 15 dias. Para ir no dentista 2 vezes por dia para adiantar. Porque senão eu precisava ir bastante tempo, né? Então o dentista tratou com meu pai que eu ficasse na cidade, ia 2 vezes por dia no dentista. Então eu passava naquela ponte a pé lá. Como é que chama aquela pontinha que tá? Aqui tá lá até hoje. Na cidade de Limeira? É, a que dá Boa Vista pra... Não, aquela ponte foi arrancada, a ponte do amor.
É a ponte de escada. É, então, foi arrancada. Será que já arrancou? Arrancou faz tempo. É chamada a Ponte do Amor. Ah, é? Que era de ferro. Lembra que era de ferro? É, parece que sim. De ferro. Eu passava todo dia. Ela foi arrancada. Naquela ponte. Ela foi arrancada. Infelizmente foi arrancada. Ah, há muito tempo eu vi aquela grade por cima e detalhe. Então acho que era. Arrancou tudo. Arrancou tudo. Ela não tem mais nada, não. Então. Não naquele deveria... tempo era, estava escrito lá. Quem votou pro Dutra come fubá. Filha da. Sabe o nome dele? Entendi. Quem votou pro Brigadeiro. Come fubá o ano inteiro, estava escrito naquela ponte. Olha só. Olha só que coisa, né? É. Então você tinha que estar lembrando tudo. Quem votou pro Brigadeiro come fubá o ano inteiro, estava escrito naquela ponte. Meu Deus. E ela lembra. Tem memória, não? Memória maravilhosa. Todo mundo devia de lembrar tudo. Só que eu tô esquecida, sabe o quê? Das coisas de agora. Muita coisa eu pergunto para ela. Eu esqueço o nome de gente, eu esqueço de certas coisas, mas é recente agora. Mas o que gravou na minha mente, eu sei tudo. Mas Alice, as coisas de agora é bom nem lembrar mesmo, não tem nada que presta quase? Não, mas é só nome que eu pergunto pra ela. Lembra? Foi falar da Valéria? Hoje eu escrevi o nome da Valéria ali no caderno, pra mim não esquecer do Genésio, do pastor Genésio. Eu escrevi lá pra não esquecer. Bom, aí a senhora então ajudava o papai e a mamãe na roça até casar. Casou, a senhora só separou de casa, né? Não, eu fiquei morando 6 anos aqui. Com o pai e a mãe, eu tô falando. Com o pai e a mãe. Ah, ficou ainda. Fiquei 6 anos aqui. Aí ó, meu marido achou que meu pai pagava muito pouco e tem esse vizinho aqui de cima, essa casa velha que tem aí. É meu primo que é dono ali, que tem agora o filho dele que mora aí com a casa nova. Aí ele ofertou mais pro meu marido. Aí meu marido tentou, ele queria ir morar com ele. Aí meu pai achou, ah não, bem, como é que eu faço sozinho? Meu pai pensou, né? O pai correu e foi fazer a casa da mãe dela lá em cima. Sim. Onde a mãe dela mora. Sim. Ele fez aquela casa pra mim. Eu morei mais de 20 anos ali. Mas ele fez a casa pra senhora, mas daí melhorou o salário do marido também? Daí melhorou. Daí ele deu o café à meia. Ah, bom, aí já melhorou, né? No primeiro ano o café deu 12... Então eu ganhava 2 contos por ano, 2 contos de réis. 2 contos de réis. Essa época dois eu não peguei, não. 2 contos por ano nós ganhava aqui. Mas só com a mesa, tudo livre. Sim. Nós só comprava roupa. Aí nós achamos que era muito pouco, pelo que o meu marido era muito trabalhador. Aí o meu primo ofertou mais, aí meu pai achou que não podia, nós não podíamos sair. Ele fez aquela casa ali, aí ele deu café à meia. Já melhorou, né? É, daí o primeiro ano o café deu 12 contos. Quando foi no outro ano, ele deu um conto de 500 só. É, mas no café tem essas coisas, né? Tem, porque o café dá um ano e outro ano não. Isso, no outro ano tudo não. Tudo é fruto pode ser assim. Quase tudo é fruto é assim, né? Ela dá um ano bem e outro ano não vai dar. Aí no outro ano dá bem e no outro ano não vai dar. É. Mas só que depois a gente foi melhorando, foi tratando de pegar de terça as plantas. Sei. Aí a gente foi melhorando e assim ficou, acho que mais de 20 anos. Eu nem lembro bem certo. Depois o meu pai faleceu, daí nisso o pai dela queria casar. Ele já estava namorando, ele queria casar. Aí eu falei para ele assim que ia reformar uma casa que tinha lá dentro, que foi arrancado. Reformar para ele, ele falou assim, não mãe, eu quero essa casa da mãe aqui para mim. E a minha mãe morava sozinha aqui. Sim. Daí eu falei para minha mãe que ele queria ficar naquela casa, e a minha mãe falou assim, então... Deixa eu mudar naquela casinha pequena. Eu, pra minha casinha pequena, tá bom, vocês ficam nessa aqui. Aí eu desci aqui e reformei a casinha de empregada pra minha mãe. A minha mãe mudou lá e eu desci aqui, a neném casou e ficou lá. Que é o pai dela? É o pai dela. Fez um rodízio. É. Fez um bem bolado, né? É. Como diz, arrumou pra tudo, arrumou, né? Arrumou pra todo mundo. É. Aí seu esposo, quando o papai faleceu... Aí o seu esposo continuou trabalhando? Continuou. Comandando aqui? É, só que enquanto meu pai e minha mãe foram vivos, é eles que comandavam. Certo. Saía tudo no nome deles. Entendi. Só depois que a minha mãe faleceu, aí passou no nome do meu marido. Entendi. É. Entendi. Teu marido veio da onde? É aí da fazenda, aí de perto mesmo. Ah, daqui da fazenda região. Fazenda Caçarote. Daqui da região. É, daí mesmo. Entendi. É. Então. E aí vocês continuaram... vivendo na roça, plantando. É, depois virou o café. Depois as plantas, a gente começou a formar muda. Formar muda de laranja, muda primeiro, né?
Ah, foi a época que começou. Plantar muda e laranja. Começou mesmo a laranja limeira, né? Quando começou, né? A muda, primeiro formemos muda, daí depois formemos pomar. Depois do pomar formemos muita manga. E plantava também. E quando o terreno encheu de manga e encheu de laranja, nós plantava para fora. Ah. Nós plantava naquela igrejinha que vem da Casa Nelly para cá, não tem uma igreja assembleia ali? Da igreja para cima até lá em cima. Nós ia daqui lá, nós tínhamos plantado arroz lá. Um ano plantamos tudo em milho e outro ano tudo em arroz. Depois peguei uma terra aqui perto do Santo Saque, ali no posto da Santa Luzia, por lá de lá. Pegamos lá, eu não sei quantos arqueiros de terra plantamos arroz lá. Para quem vai pro lado do Rocco, o antigo Rocco? Eu nem sei se tem. É, né? É uma empresa chamada Rocco que tinha lá. Ah, então. E depois ficamos por aí mesmo, né? Aí ficamos já mais de idade, né? Mas tudo mais cansado já, quando ele tinha ajeitado aqui tudo. E os filhos, vieram nessa época e vieram para ajudar, logicamente, vocês, os teus meninos, né? E aí deu... Só eu e o meu marido e o nenê. A minha menina, ela casou com 16 anos, casou novinha, né? Pouco ajudou aqui. Certo. É. Essa foi para onde? Essa foi, mora nos Fragas. Ah, mora aqui perto? É, uns 12 quilômetros, lá não sei. É, não mora muito longe, não? Não, uns 12 quilômetros. É. Aí a senhora teve essa menina que está lá nos Frades. E o pai dela. E o pai dela. É, só dois. Só dois. É. Aí esses dois também foram bem sacudidos, né? Ah, não, ela não, porque ela casou. Ela ajudava bem na roça. Já ajudava bem em casa, ajudava bem na roça. Mas ela casou novinha. Aí o pai dela. Ele ficou aqui no sítio trabalhando junto. Deve ter acabado a bateria. Aí nisso a senhora. Foi trabalhando, aí esse pessoal que tá aqui hoje, que são os netos já, né? Bisnetos já, né? Neto. Eu, neto. Do lado de dentro, tem três bisnetos. Ah, do outro lado ali. Eu tenho cinco netos, dois filhos, cinco netos e três bisnetos. Três bisnetos, é. Né? Que tá sempre aqui com a senhora. Estão sempre aqui com a senhora. É, estão tudo por aí mesmo, né? E a senhora tá sempre aqui caladinha, quietinha. A filha vem. A ver cada 20 dias, um mês, a filha vem. Para também é difícil. Ele trabalha, ele é apiário. Ah. Ele trabalha longe, vai até Mato Grosso, a Botucatu, Minas. Sim. Para trabalhar com a abeia e ela ajuda muito ele na abeia. E ela está sofrendo igual eu. Ah, é? Ela está em tanga já, ela tem 52 anos. Ela é gordona que nem eu, ela está que nem eu. Ela veio aqui sexta-feira, ela limpou a casa inteirinha para mim, mas ela ficou em tanga. Tadinha. As duas pernas dela. Quando não é os dois joelhos, dois pés queima demais. E tem muita dor de cabeça e pressão alta. Ah, daí já judia, né? É. Ela, nossa. Na beia mesmo, agora as crianças dela já estão bem grandinhas. Já estão ajudando. Tá ajudando na beia para soprar a fumaça para a beia não atacar, né? Sim. Eles põem aqueles roupão, tudo, as crianças, e ajuda ele. Porque ela que fazia, nisso aí aqui é testemunha. Ela veio vir dia santo ou domingo, o sol de rebentar. Porque o sol, quanto mais quente, mais bem é trabalhar com a abeia, né? Ah, porque com é. Frio e com chuva não pode trabalhar com a abeia. Ah, não, de fato, é. Porque daí o mel fica grosso, né? Uhum. É difícil. Então ela fazia tudo isso com o sol quente, por todo lugar ela ia. Mas agora não está aguentando mais. Tá, agora duas crianças estão entrando e já estão ajudando. A idade chegou, né? É, não por a idade, por a dor. Ah, pelas dores? É, por causa das dores. Entendi. Esse dia ela limpou aí, ela falou assim, mãe, eu pior subi essas escadas. Mesma coisa, eu não desço ali e não chego a descer na cozinha agora. Quando a dor, eu cheguei a descer, chegava a descer, sabe? Isso aí, sabe? Quando a dor, eu descia. Mas com esse aqui, eu não chego. Esse aqui já tá com a rodinha quebrada e eu não chego a descer nem subir. É só trocar as rodinhas só? É. Só que tem que tirar a rodinha e levar. Então, tudo isso tem, né? Se fotografar não dá certo? É sobre encomenda, né? Sobre medida, né? Entendi. Entendi. Mas... E assim é a vida, né? Agora... A gente luta, luta, luta e por fim da conta fica sem nada. Se agora não tivesse a minha aposentadoria, não tinha mais nada. Porque o dinheiro que a gente foi ganhando vai acabando. É, agora já a porção de ano não entrou mais nada do sítio. Ninguém plantou mais nada, não entrou mais nada. Então o dinheiro que tinha acaba.
A sorte minha é a aposentadoria. Graças e bom Deus, aquele que tá ajudando. Tá vendo, Madalena, como é que tem? É o que eu falo sempre. A gratidão é tudo, né? A gratidão. Ela ganha a aposentadoria dela, que com certeza não é aposentadoria alta, né? Porque não, a gente é da salário roça. Mínimo. É, tem um salário. É, salário. E é grata. E é grata. Nossa, eu dou graças a Deus, irmão. Pode ter certeza que Deus multiplica. Então eu pago. E as pessoas ela ganha tão bem, e não é grata. É, eu não. Eu dou graças a Deus. Eu pago a energia minha aqui, pago da Maria ali, da mãe dela. Há 40 anos eu pago a energia dela e a minha. E pago o hospital, a mensalidade do hospital, pago funerária. E como e bebo, graças a Deus, e Deus me está dando a vitória e está sobrando dinheiro. Com 90 anos e pouquinho. A senhora nasceu em que mês? A senhora nasceu em que mês? 1º de fevereiro de 1929. Seu pai nasceu nessa época também? Meu pai nasceu 4 de agosto de 1929. Ah, é? O pai dela. Ah, tem essa idade também? Não. Meu pai faleceu já. Ele veio a falecer com 85, né? É. Ele veio a falecer com 85. Ah, 85. Mas ele nasceu lá. Ele estaria com 91, né? Agora? É, ia fazer 91. Em agosto? Ou 90? É, nós estamos. Não, 90. É, nós estamos. Nós estamos em 2019. Então, meu marido também é de 1929, só que ele era do dia 30 de maio. Se ele fosse vivo, ele tinha completado 90. Faz tempo que ele faleceu? Faz 5 anos, né, Céia? 2014, né? Uai, gente, então não faz 2010. Tempo, não. Meu pai também faleceu em 2014. É, 2014. Então, eu fiquei 5 anos aqui cuidando da minha irmã numa cama num quarto e meu marido no outro quarto, de andador. Eu lavava, eu cozinhava, eu tratava dos dois na boca, trocava fralda nos dois, dava banho nos dois, de andador. 5 anos. 3 anos primeiro, minha irmã e ele também. Daí a minha irmã morreu em 2010. Em 2012, o pai dela, São Guia, levantou. Ele pousava aqui, levantou para ir trabalhar, veio aqui no quarto e ele disse assim, mãe, e eu no quarto lá, hoje não vou trabalhar. Eu falei, por quê? Eu tô com muita dor na perna. Eu falei, então não vai. Eu falei, então fica hoje aqui e fala pro Renato que você não pode ir trabalhar. Ele veio para ir deitar de novo e eu ligava meu rádio lá e ele ligava o rádio dele aqui. De repente eu escutei um puxa de um barulho, uma coisa grande que caiu. Aí eu pensei, o que será isso? Chamei ele e não respondeu. Do meu quarto, eu olhei no quarto do meu marido, ele estava quietinho na cama. Pensei, nossa, o que se aconteceu? Vim aqui olhar ele deitado de bruxo aqui no chão, com o óculos na mão, com o chinelo no pé, de bruxo caído e roncando alto. Falei, nenê. Ele não respondeu. Aí corri na janela, chamei ela e chamei a Maria. Os dois correram aqui, puseram ele na cama. Aí a ambulância que levou, né, Céia? A ambulância levou, isso foi quinta-feira cedo, foi sábado de tarde, ele morreu. Isso foi o que deu neles? 2012. Ué, mas olha que interessante, dor na perna, vamos começar a pensar. Ah, mas ele tava com outro problema. Ah, já. Tá. Já tava com outro problema. Ah, não, né? Ele não queria ser tratado, ele tava com a pressão muito alta, e não queria ser tratado de jeito nenhum. É daqueles antigão que não ia no médico? É, tem deles que é assim mesmo, é antigo e não quer ir no médico. É. Então, daí a minha irmã morou em 2010, 2012 o nenê que estava bom, como diz, trabalhando, 2012, 2014 morreu meu marido. E 2016 quebrou minha perna. Eu de pé na cozinha sem fazer nada, de pé. Quando a dor, eu tinha feito um bilhetinho para ela trazer as coisas da cidade e pus, ó, ia pôr o bilhetinho em cima da copa. A minha perna quebrou, eu caí. Do nada? Do nada. Eu não caí pra quebrar. Entendi. A perna quebrou, daí que eu caí. Entendi. Aí eu, quando foi no médico, o médico falou, dona, a senhora não caiu pra quebrar a perna quebrou primeiro. Porque diz que quando chega muita vez essa doença, acho que no osso, né? A perna quebra sozinha. Ficou fraca, né? É. De pé, o andador ficou de pé assim, e eu caí a perna quebrada, eu caí deitado no chão lá, daí de lá do chão mesmo eu gritava pra ela e pra mãe dela, as duas vieram aqui, não puderam mexer comigo, tava com a perna quebrada, né?
Aí ela chamou a ambulância veio e levou eu. Aí fiquei acho que 7 dias internado na ceia. 7 dias, daí operou tudo, a perna. Colocou pino, por acaso? Colocou. Colocou, né? É. Aí fiquei 7 dias internado, agora tô aí. Tô de graça e bom Deus. Não precisa mais eles vir lidar comigo, como a gente dá muito trabalho da irmã. Dá muito trabalho na gente, pros outros, né? Trazer a comida, trocar a gente e lavar a gente. Ah, meu Deus, eu não me conformo. Não me conformo, dá trabalho pros outros. Aí, mas agora, graças a Deus, de um ano, passado um ano, daí já comecei a sair assim, vim aqui, agora eu me viro. Eu chego a lavar meu banheiro, eu chego a lavar minha roupa pequena, eu lavo lá no banheiro tudo, enxugo lá na porta, na janela. Agora, o que me deixa, assim, que me deixa animado é ver a idade dela, que tem 90 anos e pouco, passar por tudo isso e ter sorriso lindo no rosto. Essa vivacidade. Né? Essa vivacidade que Deus deu pra ela. É verdade, irmão. É, não, isso a gente tem que agradecer a eu Deus. Falo verdade, todo instante. Eu sou muito feliz, irmão. Eu que não sempre falo, eu falo pra toda gente. Eu nunca fui orgulhosa da minha mocidade. Eu nunca quis ser mais do que ninguém. Eu tinha muita amizade com moça, com moços que hoje em dia não se pode fazer isso. Eu tinha muita amizade com meus colegas por aqui, vizinho. Nós fomos criados juntos, trabalhávamos juntos e vivemos a vida inteira juntos. Tudo casou, tudo foi para suas casas e nós continuamos visitando um outro. A amizade continuou. Nunca tivemos questão, nunca tivemos coisa feia que nem existe hoje. Hoje eu fico bobo do povo. Tanta escola, tanto ensinamento, tanta igreja ensinando e o povo no pecado que está. Nós era a pessoa que não ia na igreja. Eu fui batizada luterana, de nenê, sabe? Uhum. A luterana batiza pequeno. Eu fui batizada lá naquela igreja dos Pires luterana. Não sei se o irmão conhece. Não, não conheço. Então, não. Eu conheço o bairro dos Pires, mas não conheço. Eu fui batizada lá. E eu morava aqui. E ah, aqui não, conheço. Aquela que tem os Pires de baixo. Aí passa na frente dela. Passa na frente da igreja luterana. Aí sobe um topinho para ir no tiro de cima. Isso. A igreja luterana é aquela perto do cemitério? Não. É da subidinha? Na subidinha, passa na ponta e subidinha assim. Sei onde é que é. Perto da escola. À esquerda para quem sobe. Isso. Depois vira para a direita, tem uma fabriquinha de biscoito, alguma coisa por perto. Isso, lá. Isso, é, tem. A senhora foi batizada naquela igreja? Foi batizada naquela igreja. Ah, escuta, ali tem outra igreja, eu não sei se é luterana também. Para quem vem vindo para os Pisa, à direita, o que, que é aquela igreja lá, você sabe? Não sei, irmão, faz muitos anos eu não mexo. Uma azulzinha? Luterana Bom Pastor. Ah, então são duas luteranas. A da de lá perto do cemitério é luterana também, mas isso. É a Bom Pastor. Ah, tá. E a pra cá é a luterana, como é que chama? Confissão Luterana. Confissão Luterana. É essa que a senhora foi batizada? É ali que eu fui batizada. Entendi. E daí nunca mais a gente ia lá na igreja, que eu sei, acho que eu fui uma vez só. Então, como aqui minhas colegas, tudo católica, eu ia com elas aqui na Santa Vitória. Eu não sabe ali embaixo. Aqui, onde, aqui né? Já mais perto, né? Então, mas daí a gente ia, sabe, irmão? É como um passeio. Porque ninguém entendia nada. Porque o evangelho não faz muitos anos que entrou com tudo no Brasil. É, de fato. Foi tudo para esses missionários que vieram de fora. Exatamente. É. Daí era naquela católica e eu lembro certinho. O padre chamava Milton Santana. Olha a mentalidade. Milton Santana, um baianão. Dela, né? Então ele vinha na igreja lá, ele virava as costas pro povo e rezava tudo em latim. Em latim, foi a época de missas rezadas em latim. É, rezava tudo em latim. A gente ia lá, como eu disse, do jeito que ia, voltava. Já não entendia nada mesmo, né? Já ia mais por um passeio, né? Que não entendia nada mesmo, né? E o padre rezava em latim, vai saber o quê? Depois, foi, daí eu casei em 1950. Aí eu casei. O meu marido era católico. Certo. Nós não casamos na igreja. Porque eu era batizada luterana e ele católico. E ninguém de nós exigiu nada. Então casamos só no civil. E até hoje, nenhum dos crentes, ninguém sabia que nós não era casados na igreja. Senão ia falar para nós casar depois de velha. Isso eu não fazia. Isso eu não ia fazer nunca.
Ninguém dos pastores soube que nós não éramos casados. Eles achavam que a senhora era casada na igreja. Sim, né? Quietinha, não falou nada pra ninguém. Eu não falei nada, ninguém soube, porque senão eu ia falar pra casar na igreja, eu tinha vergonha. Bom, daí passou. Você vê, passou tudo esses anos assim, né? Daí a gente se converteu em 1952. Em 50 eu casei e em 52 eu aceitei Jesus nessa sala. Ah, é, meu entendi. Pai se converteu em 51. Sim. E daí os irmãos lá de perto da Nelly e tudo, moravam tudo ali perto da Nelly, eles vinham aqui dirigir culto em domingo. Sei. Domingo de meio-dia. Aí eles fizeram apelo, eu com meu marido aceitei para Jesus em 1952. Hoje nós temos em 2019, faça ver quantos anos faz. É um tempinho bom, hein? 67 anos. É, porque só eu tenho 61, eu nasci em 58, 67. É, 67 anos. E a senhora, pelo que eu vejo, Malice, senhora permaneceu do mesmo jeito lá atrás, né? Do jeito que eu me converti, irmão, eu sou até hoje. Eu percebo. Eu não mudei no meu traje, não mudei em nada. A tecnologia não conseguiu, graças a Deus, não conseguiu tirar o que a senhora aprendeu, né? Ou seja, a senhora é, com todo respeito por quem está me ouvindo, a senhora é uma cristã realmente das antigas. Porque hoje, eu não quero tocar nesse assunto que é muito delicado, muito perigoso inclusive, eu não quero ofender ninguém, mas hoje tá fácil, tá fácil. O pé no mundo, o pé na igreja. Aí, é. Tá fácil. É verdade. Agora carregar o fardo mesmo, o fardo verdadeiro do evangelho é pouco. Muito pouco. Olha que muito pouco do meu tempo. Tem muito pouco vivo ainda. Tem muito pouco. Tem uma irmã mora do Recanto dos Aranjais, a primeira casinha, passando a ponte que sobe na igreja que vai lá na Nelly. A primeira casa embaixo, no meio do mato lá, é uma irmã que ela vinha aqui pregar o evangelho. E ela é do meu tempo. E ela está com... Ela vai fazer 90 anos agora em fevereiro, parece. Se eu não me engano, fevereiro ou março. Ela vai fazer 90 anos, ela mora sozinha também. Ah, é? É, ela mora sozinha. Nós passamos lá, né, Madalena? Nós passamos lá. Eu digo, nós viemos aqui, foi o caminho de volta, né? Passamos lá. É, subindo da ponte, a primeira casa. A primeira é a do empregado, é a segunda do meio do mato, lá é a casa dela. Mas diz que ela não atende ninguém. Eu não sei, é um espírito diferente ela tem, ela não é que nem eu. Ela diz que não atende ninguém e não quer nem o que eu fio, vai lá, os netos ela toca embora. Esse dia parente dela me veio aqui e falou... Mas ela, e consegue, como é que ela consegue sobreviver fazendo a comidinha, lavando a roupa, essas nem coisas? Nem sei que jeito também. Estranho, né? Pois é, até fazer lá do jeito dela, parece que tem um vizinho lá que faz as compras pra ela. É, porque precisa comprar alguma coisa na cidade, é, né? Acho que é o vizinho. Esse dia a Nelly que contou que o homem do gás passa lá e disse que falou assim que ela sai com uma bolsinha cheinho de dinheiro para pagar o gás. Eu, enquanto eu for vivo, essa foto dessa professora estimada, que ela me estimava, eu estimava ela muito. Olha só, então nessa época ela se candidatou para vereadora. É. Yolanda... Foi a primeira vereadora mulher em Limeira. Yolanda Estocco Pagotto. É. Número 1624, do Dona Yolanda, com isso. Seus 30 anos de experiência dedicados à infância, será na Câmara Municipal de Limeira uma batalhadora pelo lar e pela criança. É. Deixa eu ver se eu consigo. É meio difícil eu conseguir fazer isso, mas eu vou tentar. Aqui está o... Eu sei que não é fácil focar. Essa filha do pastor Otávio também levou a foto, tirou a foto dela para levar. Aqui, pessoal, consegui pelo menos mostrar um pouquinho para vocês. Tá aqui, ó. Essa é a cartinha que ela deixou para a senhora? É, a minha neta copiou ela para mim. A carta velha tá aqui. Eu vou ler aqui. A minha neta não quer que eu jogue essa carta aqui. Não, não joga não, não, não. Joga ela não. Falou assim que essa é a verdadeira. Isso. É. Não joga fora não. Então olha a escrita dela. Pra não ficar só nas minhas palavras, olha. Deixa eu pegar aqui. Essa mulher do Otávio show lá também, ela falou não, não, não. Ela dobrou tudo e guardou aqui. Ela disse, essa que é a verdadeira. Aí pode correr pessoal, ali. Aqui é lógico. Depois eu vou mostrar pra vocês a data.
Aqui está escrito a carta, escrita, né, a carta. E eu vou dar para ela de volta. Vou dar para a senhora de volta. Agora aqui eu vou ler o que ela escreveu, porque a netinha dela, muito caprichosinha, é esse que eu vou ler. Passou aqui, ó. Tá vendo? A letrinha dela. Então eu vou ler para vocês aqui, ó. Tá escrito aqui. Cordeiro, que seria Cordeirópolis, né? É Cordeiro. 14 de janeiro de 1941. Minha boa Alice, a sua cartinha trouxe-me grande alegria, pois veio provar que você quer bem e não se esqueceu da sua professora. Ó, 1941. Desejo a você e a toda a sua família saúde, paz e prosperidade nesse novo ano. Deus nosso Senhor que abençoe a sua casa e lhes dê muitas alegrias. Como vai a mamãe, o papai e a Armanda? Arvanda, minha irmã. Arvanda. Era minha irmã. Ah, tá. Arvanda. Dê lembranças a todos eles. E a sua avó está forte? E o Leonel e a família dele? Diga a todos que eu estou esperando uma cartinha deles. Você tem estudado? Não abandone os livros. Você sempre foi uma boa aluna e espero que não se esqueça o que aprendeu. Ajude sempre a sua mãezinha, pois uma boa filha deve ser prestimosa, carinhosa e obediente a seus pais. Termino esperando ter o prazer de receber uma cartinha sua de vez em quando. Abraço da professora amiga Yolanda. Aqui está uma cartinha escrita em 1941. Por isso eu digo, eu tenho orgulho, eu nunca fui orgulhosa, mas orgulho meu de ser honesta perante Deus e perante tudo quem me conhece. E, gente, é o seguinte, eu conheci a irmã Alice uma vez que eu estive aqui com a minha esposa e nós saímos daqui para casa e ficamos comentando por muito tempo a respeito dessa mulher. Porque essa mulher, ela tem hoje 90 anos e pouco. O que ela já passou, o que ela já viu, o que ela já ouviu, serve para mim, pelo menos para mim, serve como uma fonte inestimável de aprendizado. E a gente vem aqui, até falei para minha esposa, eu falei, como que eu fiquei admirado de ver a lucidez dessa senhora. Vou beber um pouquinho de água, só um minutinho. Pode tomar. E por incrível, obrigado, bem. E por incrível que pareça, ela fica sozinha nessa casa, que é uma casa grande, não é uma casa pequena não, viu, gente, ó. Não é uma casa pequena não. Depois tem mais ali, ó, do corredor lá para dentro tem mais, aquele corredor lá. E ela fica aqui sozinha. A gente chega aqui, não importa a hora. Ela tá sempre com esse sorriso lindo no rosto. Sempre com esse sorriso lindo no rosto. Aqui já veio cantores famosos de igrejas evangélicas. Oh. Já veio vários pastores. O Jair Pires, né? Já veio aqui. Jair Pires já veio aqui. Matos Nascimento já veio aqui. Isso, assim, que eu tô sabendo que ela falou. E sai daqui, gente, pelo menos sai igual eu. Eu saio daqui até meio... Já sou meio abestado. Aí sai mais ainda, porque eu fico feliz de saber que Deus tem na terra pessoas que nem ela ainda. Eu provavelmente, irmã Alice, não vou conseguir chegar na sua idade. Não vou, comendo o que eu como, bebendo o que eu bebo, provavelmente não chegarei. Mas, se Deus me deixar chegar nessa idade, eu quero chegar com essa vivacidade que a senhora tem. Com essa alegria. Né? Com essa alegria que a senhora tem, com essa beleza que a senhora tem. É? E as rugas, então? Isso aí eu vou ter também. Não se preocupe, não, que ninguém escapa. Ninguém escapa. O pastor Roberto falou assim que ele é mais rugueto que eu mesmo. E outra coisa, a senhora, quando eu cheguei aqui hoje, aí a Madalena falou assim, nossa, mas que vestido lindo. A senhora falou a respeito do vestido, mas não terminou. Quantos anos que ele tem? Acho que tem uns 15, 16 anos. E a senhora ama esse vestido com carinho, com amor? Amo porque eu não visto lugar nenhum. Não precisa. Por isso que dura. Não, mas... Mas é verdade mesmo, e a gente vê que a senhora realmente valoriza, né? É. O que a senhora tem ganhado. Porque eu não jogo fora as coisas. Dá valor, eu, né? Guardo tudo enquanto é coisa velha. Mas pior, quem conhece vai pensar, ô, velha chata.
Não. Caiu o mundo agora. Mas quem vai falar que a senhora é chata? Se alguém falar que a senhora é chata... Porque aí é chato. Porque daí o camarada é bem chato, né? Eu nunca fui, quando eu fui nova, nunca fui tirar foto assim. Agora você pode ver. Uai, mas é assim, na nossa vida aqui na Terra, a gente sempre tem um dia de rei, né? É. É um dia de rei. Eu tava lá em casa, irmã. Eu falei pro João, tá longe, ninguém sabe quem eu sou, mas quem tá perto, vê de perto, mas eu... Viu? Tá tudo lugar aparecendo. Viu, Malícia? É? Eu tava lá em casa, foi essa semana agora. Aí deu esse desejo de vir visitar a senhora. É. A Madalena já tinha um assunto pra acertar com ela lá. E aí nós resolvemos vir hoje, porque tivemos essa parte da tarde livre. Aí eu conversei com a Madalena e falei, não, nós vamos lá hoje. Uhum. Eu nem passei na casa do seu João, não passei na casa da dona Nelly. Nós viemos direto pra fazer uma visita pra senhora. Então, muito agradeço demais. Os irmãos e tudo quem vem aqui. Mas o pastor é Elias mesmo. Esse dia veio a irmã lá do Rio do Sul, lá. Como é que chama? Terezinha. Terezinha? Admirou, disse que o pastor não vai na casa de ninguém, pastor Elias. E aqui ele veio, aqui ele já veio diversas vezes. Mas sabe o que é? A senhora tem um espírito agradável. Será que é isso? O teu espírito é agradável. Não tem como ficar perto da pessoa que tem um espírito, meu Deus do céu, é né? Verdade, é lógico, pai. A senhora tem, a gente chega aqui, a senhora tá numa cadeira de roda, mesma coisa que não tá nem na cadeira de roda. Fica à vontade, nos recebe com carinho, claro. Com esse sorriso, com essa experiência de vida. Uai, eu me sinto hiper bem na sua casa. Então, a irmã Teca disse que não, a semana inteira ficou falando de mim. Então, ué. Porque falou assim, que ela admirava de eu ficar sozinha aqui, que ela não fica sem gente. Então. Ela não fica sozinha. Quer dizer, a semana inteira falando pra Aline do pastorzinho, que ela admirava de eu ficar sozinha aqui. Na verdade, a gente fala assim que está sozinho, a nossa parte carnal, física, ela pode estar sozinha. A senhora não vê, mas tem anjo andando, circulando. Oh, é aí que está o X da questão. Isso, verdade. É, eu creio, pela fé eu creio. Eu também creio. Que nós temos anjos ao nosso redor desde que a gente tenha temor de Deus. Desde que a gente respeite o próximo. Desde que a gente não só respeitar, tem que amar de verdade. Lógico que Deus nos protege. Nunca vamos estar sozinhos. A ver que eu não passei lutas, eu já passei por muitas lutas. Eu sempre falo, irmão, e a poder de Deus está na obra de pessoas humildes. É verdade. Que eu sempre penso, meu marido, ele se desviou 6 anos da igreja. 6 anos. Ele andou fazendo as coisas erradas, então ele culpava 2 irmãos da igreja. E não era, eu sabia o que que era, né? Mas só que a gente nunca brigou. Porque meu marido era uma pessoa muito boa, ele foi muito pobrezinho. Foi muito bem tratado por mim, já desde solteiro. Eu costurava a roupa para ele, zelava as roupas dele, que ele era muito pobrezinho. É, empregado de fazenda, já viu, né? Era pobrezinho, de família pobrezinho. Eu cuidei muito dele, nós trabalhávamos junto, ele era muito trabalhador, muito honesto. Mas foi depois de avô. Ele andou fazendo umas coisas erradas, aí ele não quis ir na igreja. Ficou 6 anos. Ficou com vergonha, né? Vergonha. É. E vinha os pastores tudo aqui para convidar ele para a igreja. Ele dizia que ele não ia voltar mais. Não ia voltar. Só que ele não foi nunca em festa, nunca foi em baile, ele não ficava fora de casa de noite. Ele saía de dia só. E o negócio dele era de dia na cidade, mas lá ele tinha os galhos dele. Mas eu sabia tudo, mas nunca briguei com ele porque eu precisava dele. Eu tinha meus pais para cuidar, tinha essa irmã que morreu. Ela deu muito trabalho, ela era uma moça assim que sofria da mente. Ela deu muito trabalho, ela fugia muito, ela foi em diversos hospitais internada. Então, meu pai tinha falecido e eu precisava de uma pessoa que fizesse tudo isso para mim, porque, né? Quem tinha fazer para mim? Então, nunca maltratei meu marido e ele também nunca me maltratou. Nunca, nunca. Nunca deixou faltar nada, nada. Mas tinha isso que eles não queriam na igreja, ele ia só na festa de peão. Não sei se os irmãos conhecem, essa montaria de boi, essas coisas que estão fazendo por aí. Uhum. Só isso que ele gostava, mas por causa dos animais ele ia. Ele ia a cavalo também. Aí nós tinha lá o irmão nosso na Água Espalhada, um irmão que tinha doado o terreno para a igreja, ele morava como daqui na porteira, assim, da casa dele na igreja.
E ele era muito nosso amigo, nós se dava muito com a família inteira dele. E ele amava demais o meu marido. Então meu marido saiu daqui um dia de meio-dia, um domingo, para ir na festa de peão lá, na Água Espaiada, perto da igreja. Mas foi na casa desse irmão passear, primeiro. Aí esse irmão é uma pessoa simples, simples, muito bom. Nunca vi ele de terno, nunca vi bem arrumado, porque ele precisava sair da porta da casa e entrar na igreja. Tão pertinho, era assim o jeito dele. Mas muito amoroso, a família inteira. Aí falou para ele, olha Luizinho, eu vou fazer um convite para você, volte para a igreja. Volte para a igreja, eu acho tanta falta. A sua cadeira está vazia lá. E olha na sua cadeira, eu vejo o semblante seu, você vinha na igreja, você dava tanto testemunho, você dava tanta alegria para nós aqui. E você está fazendo muita falta, coitada da Alice, está lá. Todos esses anos sem vir na igreja. Venha, volta para a igreja, esse mundo aqui não tem nada. Volte para a igreja. Na hora Sabe certa, o que ele fez? Na hora ele montou a cavalo lá, era depois de meio-dia, montou a cavalo e veio em casa. Aí eu falei, o que aconteceu? Por que você voltou? Ah, eu vou voltar para a igreja. Eu falei, por quê? Porque o Edmundo lá falou isso, e tudo de mim e de você. Eu vou voltar para a igreja. Vamos para a igreja de noite? Eu falei, então hoje eu não vou, porque tem a boiada lá. Você deixa eu na igreja, você vai lá. Falei, não. Então, domingo que vem, nós vai. Pois nós fomos no domingo, ele voltou para a igreja, tornou-se o crente que ele foi desde ser convertido. Permaneceu até no fim da vida dele. A palavra de uma pessoa simplinha de tudo. Mas que foi com muito amor, né? Foi sincera. Foi com muito amor. Foi sincera, né? Esse eu sou a testemunha vivo. Até ele, falei, já hoje é passeia. A filha dele mora em Cosmópolis, uma muito amiga minha, era uma solteira naquele tempo. Arthur Nogueira que ela mora. Mas ela já veio visitar eu aqui, depois que casou, ela com o marido, a mãe dela, a irmã dela, tudo. Agora ela tratou com a minha filha, que ela vai esperar uma irmã dela vir de Brotas, que mora lá, para vir na casa dela, para elas fazerem um bolo, e vir aqui vir visitar eu, para nós tudo tomar café junto, diz que aqui. Você vê, o amor permanece da pessoa que tem amor nos outros, né? Verdade. Amor permanece. Verdade. Isso eu agradeço muito a Deus, porque eu ainda tenho pessoas que amam a mim. Amam a mim. Agora tem mais dois aqui, viu? Tem mais dois aqui, ó. Mas eu e Madalena. Tem mais dois que amam a senhora. Ah, aqui os irmãos. É, mais dois, nós dois. Muito obrigada. Mais dois. Muito já tem uma turma aí, junta mais dois. É. Pois é. Eu dou graças a ele, muito obrigada, agradeço. De coração mesmo. Não. Hoje a Niceia falou, sabe quem vai visitar hoje? O Francisco, que é a irmã Madalena. Eu falei, eu fiquei esperando todo esse tempo aqui. Tudo bem, eu falei, sim. Eu não falei, Natália, tava lá proseando lá na sua casa. E aí... a primeira vez que o irmão João falou pra mim assim, ai, papai, tem 90 anos. É. Ah, quando falou 90 anos, falei, meu Deus, do jeito que você tá falando pra mim aí, eu já fiquei, não. Eu já fiquei assim, falei, meu Deus, 90 já anos. Fica pensando na sabedoria. Na sabedoria que a pessoa tem. Né? Na sabedoria, porque é assim, ó. Eu amo criança porque posso ensinar. Bagagem, né? E amo os mais velhos porque posso aprender. E vou morrer sem saber nada. Aí eu fiquei ali. Mas vamos lá, irmão João. É porque hoje não sei o quê. É porque hoje minha perna tá não sei das contas. É porque hoje meu não sei o quê. Eu falei, peraí. Mas será que é? Deixa eu aprender esse caminho. Aí eles vinham aqui. Ela falou assim, eles são tão bom, mas são tão... Ah, isso é bondade dela, né? Isso é bondade dela. É. Aí quando eu aprendi o caminho, eu falei, agora, Madalena, nós vamos lá, não vou nem passar no irmão Júnior, vamos direto lá. Aí ela falou pra mim, mas você é capaz de acertar o lugar? Eu falei, mas eu? Quando eu vou no lugar, pra mim errar de pó, é difícil, hein? É difícil. Uma vez eu fui pra Minas, aí a primeira vez que eu fui, me perdi. Eu fui sozinho, né? Eu fui acompanhado, logicamente, eu fui direto. Aí a outra vez eu fui tentar ir sozinho... No lugar de eu virar para a esquerda, eu virei para a direita. Caí dentro de uma fazenda, tava tendo uma festa, mas era carne para tudo quanto era lado e nunca nos viram. E já pediram para descer e vamos comer carne, vamos conversar, depois vocês vão.
Aí eu falei, não dá, porque a pessoa está esperando nós lá com o almoço pronto, nós estamos vindo de longe. Aí foi que nós fomos embora, né, contra a vontade da família. Aí eu virei para a esquerda, que nem eles ensinaram, acertei o caminho. Nunca mais errei. Que daí eu marco, sabe, quando eu erro, opa, um dia eu entrei aqui, entrei errado, eu marco. Ela falou, você é capaz de acertar? Eu falei, não, mas não vai dar outra. Aí vim, aí quando chegou na entradinha ali em cima, eu falei, peraí, eu acho que é aqui. Aí eu busquei um ponto de referência. Quando eu busquei o ponto de referência, eu lembrei daqueles pés de, que é coquinho, coqueiro. Falei, opa, tô no lugar certo. Aí vim aqui. Ali tá fácil pra aprender, porque tem aquelas arvinhas com as pedras, né? É, aí vim, falei, vamos na casa dela fazer uma visita pra ela. Aí fomos tomar um café lá na casa da menina ainda, pra depois vir aqui te ver. Então, daí eu ficava espiando, na pensando, vai ver que eles vão embora, não vai vir. Imagina que não vou vir. Vem de coração, sim. É tão gostoso. A mãe dela fala assim que não gosta de conversa. Eu não gosto de conversa, eu não gosto nem da irmã dela com o cunhado que vem lá, que fala muito. Eu disse, eu não. Eu gosto de conversa. Minha mãe não gosta. É o seguinte, pode ficar aí. É, ela tá, a Madalena ali com a nossa amiga querida também, que é a pessoa preciosa que a gente conheceu. É, tem é gente, a neta? É a neta dela, da irmã Alice. O que acontece é o seguinte, tem gente que realmente é assim. É o jeito da pessoa. E eu sei respeitar isso. Aprendi a respeitar isso. Já tem gente que é igual eu, que é que nem Madalena, que nem a dona e querida irmã Alice aqui, ó. E se meu marido fosse vir, mais o senhor ia gostar, porque ele tinha tanto amigo quando ele estava de cama aqui, porque ele ficou 5 anos na cama. Precisa ver quanto amigo que veio visitar. E ela vai agora para certos lugares, e daí quando fala que ela é neta do Luiz Filho, todo mundo conhece. Olha. A minha neta. É tão bom assim, é né? A filha da minha filha lá, tão ela vai assim. Lá em Arthur Nogueira, em Cosmópolis. Mas é Arthur Nogueira. Lá tem gente que negociou cavalo com meu marido, daí fala que ela é neta. Nossa, o Luiz Fisch não a conhecia. Nós ia lá para ganhar cavalo. É desse jeito. Tudo é desse jeito. Meu marido mas conhecia o, todo mundo. O e tudo caráter, né? O caráter fica, né? Assim como a má fama fica, a boa fama fica também. É. Verdade. Ele era muito conversador. Se ele estivesse aqui, meu Deus do céu, como eu conversava. Ele gostava de visita. Ele era mesmo tipo meu, nós combinávamos em tudo. Nós combinávamos tanto no falar, no trabalhar, no fazer serviço. Ele ajudava eu tudo o serviço de casa. Eu ajudava tudo o serviço da roça. Onde nós estava só junto. Tá parecendo aí, Madalena? Que eu sou assim, viu, Malice? É. Quantas festas que eu já tive convite para ir, eu falo assim, vai mulher? Não, só vão homens. Então eu não vou. Ah, mas por quê? Não, se a minha esposa não puder ir junto, eu não vou. Aí, sabe, sempre tem uns engraçadinhos, né? Que dá aquela indireta se mulher manda na casa. É. Não é questão de mulher mandar na casa. Se eu amo a minha esposa, ela não pode ir? Então eu não vou, ué. Não era assim. Porque senão não tem graça. Pra mim não tem graça. Acho que lembra muito bem. Até antes dele ficar doente e tudo, de noite nós terminávamos o serviço, nós dois juntos. O que tinha de fazer, fazia. Aí sentar na área, por tempo de calor, até 10 horas, né, lembra? Quantas vezes ele descia aqui? Nós conversando. Nós conversávamos o tempo inteiro, nós não sei aonde que nós achava a conversa. Eu e ele combinava certinho para conversar. Mas a gente, quando tem essa graça de Deus de ter um espírito, não igual, porque igual não existe, mas que combina bem, vai anos. Muito bem. E com tudo que ele fazia, eu nunca deixei de cuidar dele. O meu serviço diante de Deus eu cumpri até na hora da morte. Ela é prova disso. Nos últimos dias foi ela que me ajudou bastante. Eu tinha um vizinho aqui, um filho, minha sobrinha. 5 anos ele veio aqui na cama. Antes eu sentava aqui na cadeira, ele desmaiava na cadeira. Porque ele tinha coágulo na cabeça e não aguentava ficar sentado. Então, desmaiava na cadeira que ele fazia a barba. Levava ele na cama, ele fazia na cama. 5 anos ele veio aqui fazer e ela que ajudou no último tempo que ele dava, já estava dando ferida nas costas. Interessante que... Ela que ajudava a fazer curativo, dar banho. Interessante que... A gente não... do chuveiro na cama e eu segurava a cabeça e ela lavava a cabeça dele. Ela me ajudou muito. A gente não deseja, essa né, Nené? É a gente não deseja. Minha, pra a gente vida, uma coisa dessa, né? Mas se a gente tiver pessoas do nosso lado numa situação dessa, é muito raro, hein? Muito raro. Eu quero te falar, eu dou graças ao meu Deus, se Deus me quiser chamar a hora que quiser.
Eu estou pronta, porque a minha consciência é tão limpa diante de Deus, irmã. Eu não sei, eu tenho um prazer de ser tão coração limpo. Eu sempre falo para ela. Eu fui moça que não, ninguém era crente naquele tempo, ninguém tinha evangelho. Era como diz assim, né? Para as festas, e nesse dia passado eu falei para minha filha na cozinha, falei assim, olha, graças a Deus, acho que o único pecado na minha vida que eu penso que eu tenho é de dançar baile. Ela falou assim, não, mãe, aquele era diversão. Era diversão e era no respeito. Então não é pecado não, ela falou. Depois tem uma coisa também, viu? Tá lá no passado, já foi esquecido por Deus, se a senhora considera isso errado, já era, foi perdoado assim, isso aí. Depois a gente não era, que ele não conhecia, né? Vai embora. E lá vai ela, gente, ó. E ela é assim, animadona, que eu fico admirado. Limpinha, né, bem? Limpinha. Nós estamos aqui admirados da limpeza dela, do cheirinho dela, da maneira dela. Sempre foi assim, né? Ela sempre foi assim. Lá vem ela, e ó, e dá ré, vem de ré. A porta da igreja de engenheiro Coelho, o irmão Otávio tá aqui, ó. Esse tempo. Ah, Madalena, ela tem... Olha, eu vou pegar. O irmão Otávio tá aqui, ó. Ele é aquele tempo era moço. Deixa eu pegar aqui. E aqui o meu marido tá aqui na porta, ó. Tem você aqui, ó. Pai dela no braço. Não, eu já fiz uma gravação, já consegui. O pai dela no braço, aqui bem na porta. E acho que é eu onde a para aqui. E é ela, ó, meu marido com o pai dela no braço e o Otávio aqui na frente do moço. É, o show. Otávio show. Tá, Otávio show. Aqui tem até a Céia, a mãe da Irda do Martin Tipo. Você conheceu a Irda? Ah, não conhece, a vizinha da Nelly lá. Aí a mãe e o pai dela. Aquele tempo as pessoas aqui iam nas festas. Da igreja e de batismo, eles iam tudo. Olha, tá aqui. Olha quanta gente, né, Cícero? Tô vendo, né? Irmã Alice, ladozinho, na vizinha da coisa. Deixa eu dar uma olhadinha nessa foto, fazendo um favor. E olha aqui, esse aqui do Pinhal, aqui, olha. Aquela igrejinha que vocês passam lá. A minha neta tirou todos os quadros, porque estava tudo da tuia, tudo cheio de cupim, ela tirou todos os quadros, ela deixou as fotos aqui. Meu Deus, que coisa, não? Aquele tempo, os pessoal, os vizinhos, tudo ia, irmã. Ia nos batismos, ia nas inauguração. Então enchia de... Hoje a pessoa não vai mais. Ó, pessoal, isso aqui. Igreja Assembleia de Deus. Nessa época não tinha, não falava assim, ah, é de tal ministério. Não. Pode ver lá. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, olha só. Olha que raridade que ela tem na mão. Quantos anos mais ou menos tem essas fotografias? Que a senhora lembra? Olha a idade, eu não posso lembrar, viu? Mas aqui, quem que a senhora falou que tá aqui? Essa aqui era um... Mas então, mas o pastor Oxô tá, era aqui, jovem, né? Tem mais de 50 anos, né? O pai era pequeno. Quantos anos seu pai tinha fosse vivo agora? 66. Então fazendo 65 anos essa foto. Aí, tá vendo? Olha a mentalidade dela, que beleza. Então, 65. Lembrou? E esse aqui... Eu não sei, nem eu aqui não acho nós no meio aqui. Eu tô ruim, a minha vista tá muito ruim. Eu não sei de que idade, lá na igreja tá escrito que idade. Aqui tá só a Assembleia de Deus, que não tá a data do ano, não tá. Mas dá pra ver que é uma foto bem antiga, né? Ah, é antiga. Dá pra ver. Ali, deixa eu ver. Ah, você dizer que... O neném era pequeno também. É uns 65 anos. Acho que uns 65 anos eu lembro. Que o neném estava debruçado no meu ombro. A Candinha achou, falou assim, olha, ele tá babando no seu ombro. O neném era pequeno. Quando ela já ia no curto ali. É bem mais de 60 anos. Deixa eu dar uma desligadinha aqui bem rápido. Irmã Alice, para a gente fechar essa gravação dessa nossa visita que nós estamos fazendo aqui hoje, o que a senhora deixaria de conselho para nós? Eu já falo para nós que eu também quero ser aconselhado. Que a senhora é uma mulher sábia. A senhora é uma mulher sábia. Tivemos uma conversa muito boa nessa tarde e agora já escureceu, né? Então o que a senhora deixaria de conselho para nós? Da sua pessoa,
para nós. O conselho? Isso. De ser sempre firme e fiel da maneira que a mão é, que eu fui assim e sou assim até hoje. Então tá bom, é o que eu quero. É. É o que eu desejo. Graças a Deus, eu não mudei uma, mas nem uma palha do que eu aprendi quando eu converti. Ser fiel, pô. É isso. Então aqui está o conselho da nossa querida amiga e irmã. E eu quero seguir isso até o dia que Jesus me levar embora com a minha família, através do arrebatamento, que eu creio nisso, ou até o dia que meu caixão foi embora. Eu quero carregar isso comigo. É verdade. Muito obrigado por esse carinho da senhora, viu? Ah, imagina. Voltaremos, muito viu? Muito obrigado. Voltaremos. Agradeço demais. Porque eu gosto de conversar assim. Eu gosto de pessoas honestas. Isso é bom. Porque a Gisele vai dar risada até da conversinha nossa. Não, depois ela vai ver o vídeo. Então Deus abençoe mais uma vez, viu? Amém. Ai, meu Deus.